violoncelo é bem maior que o violino e a viola. Na Itália, ele é chamado de cello. Diminutivo do seu nome. Para tocar o cello, o músico encosta no seu peito, do lado esquerdo. Antônio Vivaldi foi um compositor italiano que nasceu no século XVII. Ele era conhecido como Padre Vermelho por causa de seu cabelo ruivo. Ele era sacerdote e cantava missas. Mas, por causa de um problema respiratório, abandonou o canto e dedicou-se ao violino. Vivaldi tinha muita facilidade para escrever músicas. Chegava a fazer um concerto em apenas um dia. Vivaldi escreveu mais de 700 obras. Mas com certeza uma de suas obras mais famosas foi As Quatro Estações. Nela, os violinos imitam o som dos pássaros, dando as boas-vindas à primavera. Depois, temos a sensação de preguiça debaixo de um sol forte, como no verão. No outono, ouvimos os sons da caça. A música parece ter um vento importante com o solo do violino.